mais um dia lindo. Acho que vou tomar alguma coisa lá na geladeira. Pegar o meu chá favorito. Assistir alguma coisa. Ai, vou falar com a Rebeca. Isso é tão legal, eu tô falando com esse desafio com ela. Oi, Rebeca, você tá preparada para o desafio que hoje eu vou fazer com você? Você tem que estar preparada, então vamos saber. Que desafio é esse, Samuel? Tá bom, eu só quero saber. Ai, vai ser um desafio bem legal. Eu quero ver se você passa. Encontre um micro objeto na cerâmica preta e branca. Sim, quero ver se você vai encontrar com uma lupa. Só com uma lupa. E só até isso. Lendo. Ai, Samuel. Ai, Júnior. Você sabe, eu encontro tudo que eu vejo pela frente. Você sabe que até que eu encontrei uma formiguinha desse tamanho. Deixa eu beber meu café que eu já vou lá. Tá bom, vou te esperar lá. Então, vou te esperar lá. Ai, então lá no Samuel mas eu vou ganhar. Tenho que procurar alguma coisa aqui da casa. Vitória, eu tô aqui atrás. Você foi trollada, porque não tem nada aí. Tem sim! Não tem, porque eu não botei nada aí. Como que você achou? Nada. Pegar agora, Samuel. Minha chance de esconder. Ai, eu tava escondida ali e botei outra falante lá. E você foi trollada. Você foi Já trollada chega. pelo outro Cansei da falante. sua trollagem. Tá. Meninos! Não quero vocês brigando! Tá na hora do meu sono da tarde! Boa noite, mãe. Eu vou jogar café na sua cara. Você me molhou! Ai, eu vou Você chamar é minha mãe! Chama, eu não tô nem aí. Ai, meu Deus, o que eu faço? Ele vai chamar minha mãe. Júlia, Ricardinha, Pedrinha, opa! Rebeca! Você vai ter jogado leite, água, alguma coisa no teu irmão! Você vai apanhar! Você me paga! Tá bom, mãe, eu posso fazer uma coisa, um presente pra você. Vai gravar vídeo pro YouTube, você não ganha dinheiro! Eu não! Eu já disse. Pra vocês ser irmãos unidos, igual o Lucas Neto e a Giovanna Alparoni! Anda! Eu quero dinheiro! E vocês não me trazem muitas rendas! Mãe, a gente é pobre. Eu já trabalho demais! Chega! Não aguento mais! Irmã, eu tô gravando um vídeo porque a mamãe mandou a gente gravar um vídeo. Não fica com essa cara feia no nosso vídeo, né? Vamos começar o vídeo. Tá bom, eu fiz lanche pra gente. Vem. Fala, galera, seja bem-vindo para mais um vídeo. Minha voz é legal como vocês e minha irmã é chata como É todos. mentira. Senta aqui, vamos lanchar. Vamos lanchar. Gente, vou lanchar um café, chocolate aqui no meu negócio. Chocolate quente, irmã. Vamos fazer alguma coisa legal e gravar vídeo legal para nossos Não me chama de amigos? irmã, me chama do meu nome, tá bom? Vamos deixar. Eu vou pegar a jarra de café, seu chato. Oh, Gente, não tá bebendo nada, tá? Porque não tinha nada aí dentro. tem sim, o meu tem chocolate quente. Você, mas eu não. Você não bebe nada, você é uma chata. Quer saber? Vira essa câmera pra lá. Então, galerinha, vou gravar um vídeo bem legal pra vocês. Hoje eu vou tentar, hoje eu não vou tentar não, vou investigar minha casa com esta lupa. Sim, não tem uma lupa melhor. Olha isso. Gente, vamos lá no olho da minha irmã. Olha o olho dela, olha a cara dela. Nem Gente, faz, menino. Filha. Ah, vou tirar. olha que legal. Galerinha, eu acho que eu não achei
nada, deixe um likezinho para fortalecer meu canal. Eu quero ter alguma coisa quando eu crescer. Um canal bem legal. E só vocês podem me ajudar, né? Então, eu vou lá na minha irmã e vou parar de gravar vídeo. Só isso. Eu acho que vai ser mais legal. Olha meu olho. Olha pra mim. E galera, eu tô indo, mas olha lá. Vamos espionar minha irmã primeiro, antes de terminar esse vídeo. Aqui. Olha ela lá. Olha ela lá. O que é isso, dona? Não é nada. Vamos espionar ela. Ela tá sentada ali. Ela tá fazendo silêncio. Ela tá fazendo. Ela tá vivendo tudo. Se minha mãe descobrir, vai matar ela. Mas vamos ver o que é aquilo. Aquilo dali é amaciante. Tá fechada, ela não tá bebendo. Ela tá querendo me trollar. Ela acha que eu sou bestinha, mas eu sou bestinha. Se fosse sem a lupa, eu ia acreditar. Mas ela tá... O que é aquilo dali? É meu copo preferido. Olha ela. Gente, então vai encerrar esse vídeo por aqui. Então, você vai ser tchau. o que, seu garotinho? Nada, tchau. Já tô cansada de celular. Obrigada, mãe. Comeram um biscoito. Será que tem café? Não tem, meu favorito. Café sem açúcar. Alguém tá aí, irmão? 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 Preciso chamar o Juninho. O que eu faço? Eu chamo a mamãe. Ai, eu tô com medo. Ai, eu tenho medo. Eu não posso sair. Sai, seu fantasma. O que eu faço? Eu não sei, eu não sei de nada. Da minha varinha mágica. E vou transformar esse bicho. Mas não é varinha mágica, só meus brinquedos. O que eu faço? Irmã, o que você tá fazendo aí? Irmão, vem aqui! Pra quê? Corre, irmão! Não, me deixa. E você não vai? Me deixa, irmã. Onde você tá? Eu tô atrás do sofá escondido porque eu escutei uns barulhos. Não vem aqui. Eu tô com muito medo. Eu vou me tremendo. Se esconde no colchão verde. Essas são as minhas localizações. Oh, tô com medo. Eu tô com muito medo. O que será esses barulhos? Irmã, fica aí atrás. Eu vou chamar minha mãe. É isso. Eu vou chamar minha mãe. Irmão, eu escutei vários barulhos, irmão. A mamãe saiu, irmão. Calma, irmão. Para, Juninho. Júlio. Júlio, mas eu tinha que fazer. Olha, a gente tem uma casa mal assombrada, eu acho. Eu acho que não. A gente tá onde eu não tô nada. Para de tremer. Fantasma. Deixa o fantasma nos engolir. Não vai nos engolir. Porque a mamãe disse que não tem fantasma. A historinha da mamãe. Ai, a historinha da mamãe é mentirosa. Mas a mamãe disse que ela não fala mentira. Ela disse que não tem fantasma. Mas é que é verdade. Mas esses barulhos são muito estranhos. Eu vou desmaiar. Para de desmaiar. Olha, eu não quero parar de desmaio. Será que o barulho tá vindo dali? Dali? De trás daquela caixa. Da Vulcano. O que é aquilo? Olha que caixa é essa? Diferente. Que caixa é essa? Uau. Eu acho que os barulhos é igual esse, ó. É mesmo. Alguma coisa assim. Ai, mas é melhor a gente sair daqui. Não tem nada aqui dentro. Essa caixa aí tá Dá bem licença, misteriosa. Quer saber, Samuel? Você engana demais, o Juninho. Você me engana demais. Mas eu sei
fácil. Eu tenho que gravar um vídeo pro meu canalzinho. Eu quero ter inscritos, na verdade. E se eu gravar mostrando tudo o que tá acontecendo no canal meu e da minha irmã. O que foi? A luz lá do quarto te ligou sozinha. Eu tive uma E a ideia. janela tava aberta e não tava percebendo. O nosso celular, meu celular, ele tem um rastreador pessoal da mamãe em qualquer vídeo. Eu falar, mamãe, aqui em casa tá com uns barulhos diferentes. E aí, a gente rastreia o celular e a gente grava o vídeo pra mamãe ficar vendo onde a gente tá. E aí a gente vai estar seguro. Então vamos pegar meu celular para a gente gravar um vídeo. Espera aí. Tá bom? Eu vou lá entrar no meu quarto, que é bem aqui. Tá bom, eu vou me arrumar. Peguei minha câmera. Gente, já que tô gravando, deixa o like e se inscreve no canal aí embaixo. Por favor, pra me chegar 1000 inscritos. Por favor. Vamos gravar com minha irmã, porque a gente está com medo de um bicho. Sim. Ultimamente, um bicho começou a fazer barulho na nossa casa. A gente não sabe. Até agora ele não fez mais nenhum barulho. A gente achou que tava dentro dessa caixa. Ligou sozinha, gente. Gente, essa caixa tá sombrio. A luz lá do meu quarto, gente, que fica lá. Desligou sozinha, eu tô com medo. Pode ter caído a luz. A gente tá no escuro, não tem lâmpada aqui. Cadê a lâmpada da nossa casa? Fica lá no meio. Ali é lâmpada, escondida. Galerinha, vamos investigar. Pegamos a lupa e investigamos. E eu vou pegar salgadinho. Vamos. Eu amo comer, gente. Então eu vou comer doce de goiaba. Ai, doce de goiaba, deixa eu ver. Doce de goiaba, e eu amo. Que é isso, doce de goiaba? Tá muito pesado. Tá bom, não vou comer. Né? Irmã, você escutou esse barulho? Você escutou esse barulho? Foi aqui perto. Galerinha, vocês escutaram esse barulho? Mamãe, Será por que é um favor, rato? se você estiver assistindo esse vídeo, por favor, vem pra casa, porque a gente tá com muito medo. E esse bicho pode sair em qualquer A lugar. gente não tem porta nessa casa. Não tem porta assim, olha lá. Só tem a porta lá Tá fora. lá. A porta tá lá. Ai, merda. Eu tô com medo. Mas aqui na cozinha não tem porta, esqueceu? Sim. Só lá nos nossos quartos ali. Aqui é uma na sala, de jantar. cozinha. Minha mãe Não. não pensou, aqui é um vidro Gente, gigante. a geladeira fica na nossa sala, mas não é por causa que fica na nossa sala, vai ser uma sala cozinha. Eu tô com Tá. sono de dormir. Também. Será o que vai acontecer amanhã? Boa noite, irmã. Que é isso? Ai. Ai. Acordei. Peraí, deixa eu chamar minha irmã. Irmã, acorda, irmã. Irmã, acorda. Você já tá gravando vídeo de novo? Sim, minha mãe não tá em casa. De novo? De novo não, ela não chegou em casa. Ela não chegou, como é que ela ia sair de novo? Ai, minha irmã, ontem ela dormiu no trabalho. Foi O que a porque gente faz? ela tá trabalhando na empresa, ela é empresária. O que a gente faz nessa casa? Não sei. É melhor a gente lanchar ou escovar os dentes. Gente, já é outro dia. A gente tá gravando aqui porque a gente vai investigar nossa casa hoje. É melhor investigar e comer um pouquinho, porque eu estou morrendo de Eu também tô morrendo de fome. Não, que eu sou muito de fome, mas eu tenho que ter alguma coisa. Vamos fuçar. Tarará, peguei o meu lanche. Tem umas colherzinhas aqui. Peguei, mano, uma colher. Ai. Eu vou abrir esse doce de goiaba e vou comer. A minha colher preferida, galera. Que ela tem essas marquinhas. Não tem como confundir. A minha comida tá sendo, meu lanche tá sendo preparado. Ah, você é mais velha do que eu. Oi? Você é mais velha do que eu. Ai, eu cansei de comer doce de goiaba. Ele é meio ardidozinho. Porque tá muito doce. Doce meio que arde. Eu não sei. Não sei se isso é fatos reais. Vou guardar dentro da geladeira. Minha colher vai deixar aqui. Porque depois eu como de novo. Galerinha. Olha aqui. Eu tô gravando bastante vídeos pra vocês.
Então, a gente vai investigar essa casa hoje. Irmã, arrume alguma coisa pra você investigar. E eu vou arrumar alguma coisa pra me investigar. Galera, meu quarto é ali. Meu quarto é aqui, eu vou entrar lá dele e já já eu volto. Olha, minha irmã. Aí, tô saindo aqui do meu quarto. Irmã, acorda! Irmã, acorda! Oi, acordei. A gente está em uma casa muito assombrada. Meu quarto tava fazendo barulho. O seu desligou, a luz desligou. O meu tava fazendo barulho. Eu tava dormindo, tá? Tá, eu sei que você tava dormindo, mas eu vou guardar a câmera. Depois eu vou Eu pra dormi gravar na vídeo. sala. Eu vou guardar a câmera. Cadê o seu moço que disse que ia guardar essa câmera? Ah, você chegou, né, Juninho? Sim, eu tô no quarto. Olha, eu não sei mais como eu te chamo. Juninho ou Samuel? Porque seu nome é Juninho Samuel. Júlio, Samuel, Juninho. Eu vou fazer Olha, eu exercício. não quero ficar em uma casa mal assombrada. Mas a gente não tá numa casa mais assombrada. Olha, eu vou comer alguma coisa antes que eu passe mal. Tá bom. Vai comer alguma coisa mesmo, irmã. Eu vou beber um chazinho que a mamãe faz sempre. Tá. Aí é lá do outro lado, eu tenho que atravessar. Hã? Não tem nada aqui. Tá chovendo. Alguém apertou essa campainha e saiu correndo, mas eu vou falar com o Juninho. Juninho! Deixa eu falar, meu irmão. É que eu preciso. Ai, eu tava fazendo uma gameplay ali dentro do quarto. Fala, irmã. Agora eu tô De gravando novo. de novo. Tocaram a campainha e na hora que eu fui lá não tinha ninguém. Como assim? Não tinha ninguém. Eu tô com muito... Com medo. Eu também tô tremendo. Eu tô com medo de ser algum zumbi. Eu assisti filme de zumbi ontem, pronto, falei. Eu tava jogando jogo de Minecraft. De novo, para de jogar Minecraft. É bom explorar as cavernas. Mas lá tinha aranha. Tá fazendo um barulho. Barulho é um relógio. Isso é uma bomba explosiva. Uhum. Minha voz mudou. Eu fiquei com muito... A mamãe disse que para não forçar minha voz, pra me ficar com raiva. Não chora. Os vocais... Melhor beber só um suquinho. É? Tô brincando, gente. Não, você cantou, galera. Você tá gravando e eu nem percebi? Eu tô gravando. Tá bom, nem percebi, vai. Que barulho de bomba explosiva é essa? É aqui no armário. Gente, o barulho tá aumentando. Ai, onde tá esse barulho? Onde tá esse barulho? Onde tá esse barulho? Irmã, onde tá esse barulho? Menina, esse barulho tá aqui. Ai, mesmo. Tocou o sinal. Tocou, mas não. Tá vindo lá de fora. Lá da porta. Do meu quarto e lá da porta, na verdade. No seu quarto? Não, é lá da porta. Me perdoe, irmão. Vamos lá, eu vou correndo. Eu vou correndo, ver se tem. Fica aí. Ai, que não tem nada aqui. Tá chovendo forte. Meu Deus. Como pode chover forte, galera? Uma prisão. Ai, que prisão é essa? Eu nunca vi. Prisão de ventre. Tô brincando. Vamos voltar lá pra Vitória. Ai, minha irmã favorita. Só tem você. Cadê você? Irmã. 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 Você no meu quarto fake não tá. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Tô brincando. Não é meu quarto fake, né, galera? Meu quarto tá ali. Isso é um prão. Ai. Peraí. Opa. Tá vindo de algum lugar. Peraí. O sinal tá tocando. É aqui não. Onde eu mexi naquela hora? Não quer parar. Ah, parou. Voltou. Como isso daqui tá se mexendo? Galerinha, tem alguém na minha casa. Ai, não tem ninguém aqui. Tá escuro também. Galera, por favor, me fale onde está minha irmã. Eu não vi ela. Ali se mexeu. Galera, não sei se eu paro de gravar, mas a minha câmera tá indo lá da minha mãe.
estiver vendo, por favor, volte o mais rápido que você puder. Assim. O sinalzinho. E lá no fogão. O outro fogão dali. O sinalzinho dele tá ainda rodando. Eu tô com medo de ser alguma coisa. E eu tô tremendo, galera. Eu não sou de tremer assim, eu não posso tremer, eu sou um cantor. Tá, ali tá mexendo. Ali tá se mexendo. Tem um volume a mais ali. Mana, se você estiver aí, me responda. Que barulho foi esse? Eu juro. Ai, que medo. Juninho, isso é minha irmã. Juninho. Irmã, eu não tô te vendo. Na verdade, eu... Ai, caí. Janinho, me tire daqui. Você precisa saber. Naninha! Não! Cadê minha irmã? Tá ali. Olha, eu não sei o que aconteceu. Você sabe que eu sou bem dorminhoca, né? Bem nortinha de fome. Eu dormi ali e na hora que eu acordei eu tava ali escutando uns barulhos. Eu não sei o que aconteceu. Mas o relógio ainda tá tocando? Eu não sei. Essa porcaria quer Você parar. não sabe desligar? Sim, eu não quero desligar. Eu tava falando pra galera que eu tô com muito medo de ficar aqui. Eu também. Faz hora que A câmera tá abafada. Tô. Eu vou parar de gravar, irmã. Para. Então para, vai guardar essa câmera, vai. Mas a mamãe não vai ver a gente. O que tem? A gente liga pra mamãe. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei o que faço. Tô sem dúvidas. Já tive uma ideia. Qual é a ideia? Tá vendo aquele negócio? Que É tipo um negócio? baú. Pera aí, deixa aí. Será que a gente tem que descobrir alguma senha? Tem, porque tem botão. Peraí. Não tá abrindo. Para de apertar, irmão. Peraí. Peraí. Gente, tem vitrine. A vitrina, mas não dá pra ver. Peraí, eu acho que eu sei assim. Que levantar? Gente, Eu deve saber, espera aí. Ali é a senha. Será que é essa? Lá de cima. O número. Será que foi esse cantinho? Espera. Deixa eu tirar esse Eu som. fiz errado. Vamos. De novo, ó. Menu, timer, ligar para cor. Oh my god. Oh my god. A gente só vai mostrar na parte 2. Então deixa o like, se inscreve no canal. E a gente vai voltar com esse baú.